Democrata Joe Biden assume hoje a presidência dos Estados Unidos, pondo fim à era Trump, e impõe ao Brasil um desafio com a questão ambiental. Isso porque, ainda no ano passado, logo após a eleição, Biden manifestou publicamente preocupação com a forma com que Jair Bolsonaro lida com essa questão, em especial a situação da Amazônia. Quem me ajuda a analisar essa relação futura possível de Biden com o Brasil na área ambiental é o professor Wagner Ribeiro, do Departamento de Geografia da USP e do Programa de Pós-Graduação em Ciência Ambiental, a quem eu dou meu bom dia. Como vai, professor? Olá, Maria Tereza, olá quem nos acompanha. Dentro do possível, tudo bem. Exatamente, dentro do possível. Bom, falando em possível, em possibilidades, diante dessa abertura minha, né, sobre esse desafio imposto com a mudança de gestão nos Estados Unidos, que é um parceiro econômico e também historicamente importante para o Brasil, nas próprias relações, que sempre foram muito estreitas, apesar do Trump, né, e de tudo que a gente viu, qual o cenário possível que se desenha, na sua visão, entre Biden e Bolsonaro, já que temos ainda 2 anos de governo, caso nada mude aqui no Brasil? Veja, Maria Tereza, eu acredito que o Biden vai gerar mais uma pressão externa, né, para as ações do governo atual, governo federal, em especial no campo ambiental, né? Como você anunciou bem na chamada já dessa nossa conversa, desde o ano passado ele apontou claramente que o desmatamento, nos níveis que estamos chegando na Amazônia, são inadmissíveis. Isso traz prejuízos de várias ordens, né, especialmente agrava a emissão de gases de efeito estufa, que afeta o aquecimento global, e essa é uma das bandeiras fundamentais, né, que o Biden usou ao longo de sua campanha. Tanto que ele já anunciou que em breve, né, talvez ainda hoje, logo após a posse, ele já vai fazer lá alguma série de decretos e provavelmente, pelo menos o que a empresa está noticiando, o primeiro será justamente a volta dos Estados Unidos da América ao Acordo de Paris. Então, desse modo, é evidente que nós vamos ter uma maior pressão para controle do desmatamento. Né? Isso associado, por exemplo, ao presidente Macron já comentou a semana passada, você passa a ter aí dois grandes e importantes atores do cenário internacional, a União Europeia, por meio do Macron, e também os Estados Unidos da América, que era o grande aliado do Bolsonaro. Né? Então, você passa a ter aí uma nova fronte, né? Uma nova frente aí, de combate ao desmatamento. Se isso vai gerar algum tipo de represália, especialmente na esfera econômica, é preciso aguardar um pouco mais, né? Os Estados Unidos da América têm uma política externa bastante pragmática, eles têm com muita frequência, né, uma análise dos seus interesses em primeiro plano, a relação com o Brasil é bastante desigual, para eles é vantajoso ainda manter relações comerciais com o Brasil, eles têm um superávit importante na balança de pagamentos, então eu não acredito que no curto prazo nós tenhamos algum tipo de retaliação comercial. Mas isso surge no horizonte, evidentemente, né? Algo que pode surgir, sim, ao longo dos próximos anos, gerando aí mais uma pressão. O que talvez nós possamos enxergar seria uma pressão em alguns segmentos, né? Como, por exemplo, exportação de soja e, principalmente, produção de carne, proteína animal. Né? Dois temas que foram comentados hoje por colegas aqui antes no jornal. Isso, sim, pode gerar algum tipo de retaliação mais precisa, o que vai afetar, se for o caso da soja, por exemplo, drasticamente toda a nossa atividade agrícola, é o grande carro-chefe de exportação do país hoje. Sim, e é um setor importante, ao mesmo tempo em que, como você mesmo disse, professor, mundialmente tem se preocupado numa produção responsável, né, ambientalmente amiga, enfim. Eu quero seguir, destrinchar um pouco melhor essa questão do retorno do Acordo de Paris, porque neste momento, faz aproximadamente meia hora, que os principais sites de notícias aqui do Brasil estão dando a seguinte manchete, que o Biden anunciou o retorno dos Estados Unidos ao Acordo de Paris, também à OMS, e diz que vai desfazer algumas medidas de Trump já no primeiro dia de governo. Um deles é a questão da construção do muro ridículo, né, na fronteira com o México, e também vai derrubar o veto à entrada de cidadãos de países muçulmanos nos Estados Unidos. Bom, mudanças claras e objetivas à vista. Mas queria, já que estamos aqui falando da área ambiental, que você comentasse justamente esse retorno ao Acordo de Paris,
é o que representa, porque houve perdas, né? A saída foi trágica, houve perdas, esse retorno, tudo bem, coloca aí um band-aid, mas há outros caminhos para a reconstrução da moral, vamos dizer assim, dos Estados Unidos nesse sentido, não é, professor? Veja, primeira questão importante, né, Maria Tereza? Quando o Trump anunciou a retirada, a saída, né, nós sabíamos que seria algo moroso, né, de um dia ao outro você sai de um acordo internacional. Então, ao fim e ao cabo, os Estados Unidos da América saíram há pouco mais de um mês do acordo, né, formalmente. Uhum. Então, em termos práticos, né, não houve lá grande repercussão, mas há, sem dúvida, uma repercussão de escala da influência, digamos assim, né? E aí, porque é um sinal para a sociedade internacional, né, de que havia, e há, né, na principal liderança ainda do Ocidente, nos, né, Estados Unidos da América, um descrédito da questão ambiental, especialmente da mudança climática, e ainda mais do multilateralismo que é necessário para enfrentar esse grande desafio do século XXI, que é a mudança climática, né? Eu já disse outra vez e vou repetir, para a mudança climática não vai ter vacina, né? Não tem jeito, na hora que você tiver a mudança de padrão de chuva, se tiver elevação de temperatura, isso vai demorar muito tempo para voltar a outros estágios, não sabemos nem exatamente quais serão. Então é necessário sim tomar ações radicais, rápidas, né? E esse sinal que o Biden dá é, na verdade, muito importante, porque ele retoma, ele volta para a arena, né? Ele volta para a negociação, ele volta para a discussão. E isso não é pouco, né? Num cenário tão difícil e adverso, já é um sinal bastante importante. Agora, eu diria que, se ele for ainda mais ousado, seria fundamental que ele anunciasse também, já além da volta, né, do acordo, que é importante, mas um plano de ação concreto, né, baseado numa transição ecológica necessária, abandonando aí toda a matriz baseada no carvão, né? A expectativa, na verdade, é que ele possa vir anunciar nos próximos dias também nesse plano de recuperação que ele falou que vai jogar aí alguns bilhões de dólares para aquecer a economia estadunidense. Uhum. Há uma expectativa que ele possa fazer, tal qual a União Europeia está fazendo, buscando, na verdade, alternativas de uma transição ecológica necessária. Isso passaria, por exemplo, para abandonar não apenas a questão das emissões de gás de efeito estufa por meio de usinas de carvão, mas também pensar em padrões produtivos, né, de consumo distintos do que nós temos hoje. Isso é muito ousado, né? Não sei se ele chegaria a esse ponto, né, mas seria bastante importante se ele sinalizasse também esse tipo de intenção para os próximos 4 anos. E, por fim, né, no que diz respeito ao Brasil, eu acho que aí sim, né, nós vamos ter uma mudança no xadrez da negociação da ordem ambiental das mudanças climáticas bastante importante. O Brasil, que foi uma liderança nas negociações de mudança climática, não apenas durante o governo Lula, até antes dele, depois mesmo com a presidenta Dilma, né, com o primeiro da Isabela Teixeira, enfim, o próprio Luiz Figueiredo, perdeu muito espaço na negociação das mudanças climáticas, né? Se retirou praticamente da negociação. Havia até a expectativa de nós sediássemos uma das reuniões das partes, isso acabou não sendo consignado, né, pelo então presidente Bolsonaro, enfim. É possível, então, que nós tenhamos aí a necessidade de voltar a negociar, né? Porque se você estava junto de um grande influenciador, que era os Estados Unidos da América, agora você está isolado. Então, isso vai forçar, do meu ponto de vista, independente do governo Bolsonaro querer ou não, a participar novamente das negociações da ordem ambiental internacional da mudança climática, o que é para o Brasil muito importante, já que nós temos uma tradição relevante, inclusive ocupando cargos de destaque, né? O Brasil já teve por 2 vezes a vice-presidente do painel internacional de mudança climática, que não é pouco, é de fato reconhecer a nossa capacidade de negociação, de interlocução e principalmente, Maria Tereza, a capacidade científica que o Brasil tem, né? O Brasil tem se destacado, felizmente, com a participação de diversos pesquisadores no painel internacional de mudança climática, que é quem faz, na verdade, a revisão dos estudos de mudança climática na escala global. Então, temos sim capacidade de intervenção, de sua atuação, isso já foi exercido no passado e eu acredito que agora, independente da vontade do governo Bolsonaro, ele vai ter que voltar para essa esfera de negociação, o que é bom para a sociedade brasileira. E eu queria abordar também uma questão que sempre me chama atenção e vez ou outra isso volta à baila, que é a questão do crédito de carbono, desculpa, e o incentivo a países a não poluir, né? Como você acredita que Biden poderá lidar com essa questão com relação ao Brasil? Veja, essa é uma das questões mais polêmicas, né, da ordem ambiental da mudança climática, porque implica necessariamente na questão da soberania, né? Quando você faz um acordo onde você aceita que outro país, para reduzir as suas emissões,
promova ações que vinculem, né, aquele nível de emissão ao seu país, você está, na verdade, aceitando uma intervenção em seu território. Isso já é novidade? Não, já teve experiência no anterior a esse tipo de ação. Enfim, mas a questão que está posta aí é a seguinte: se esse tipo de ação vai ser vinculada, por exemplo, à recuperação de áreas degradadas, vai ser vinculado, por exemplo, à restauração de aterros, né, na verdade, aterro sanitário, ou então de lixão a céu aberto, que é o que nós temos muito no Brasil, né? A primeira experiência que nós tivemos no país envolveu o município de Nova Iguaçu, no estado do Rio de Janeiro. Foi a primeira experiência na escala do protocolo de Quioto, inclusive, né? E naquele momento, em que pese todas as críticas que se possa fazer, houve um ganho socioambiental importante. Você teve a retirada do lixão, você teve a população envolvida na catação sendo requalificada para trabalhar em funções, e aí sim, do lixão controlado, né? Que passou a ser, na verdade, um aterro controlado. Você passou a ter a geração de metano a partir. O aproveitamento do metano para gerar energia, na verdade. Então, enfim, houve ganhos de fato, né? Ainda que é evidente que o preço do mercado, etc., era aquém do que se esperava e como remuneração por todos esses serviços ambientais que acabaram sendo reproduzidos. Então, é possível que ações dessa ordem voltem, né? O Brasil possa de novo captar recursos. Mas é curioso, quando a gente analisa os dados, Maria Teresa, de quem capta mais recursos por meio do protocolo de Quioto, mesmo de projetos de captura de carbono, a China ainda está na frente, né? Curiosamente, a Coreia do Sul, por incrível que pareça, né, capta muito mais recurso, a Índia, e o Brasil vem em quarto lugar, mas um quarto lugar muito longe desses três primeiros. Então, nós teríamos aí também, para quem acredita no mercado, né, ambiental, uma nova matriz, né, de negócio. Enfim, gostemos ou não, que seja, eu pessoalmente sou crítico também dessas questões, mas eu não deixo de reconhecer que há sim algum ganho socioambiental também. Então, é uma questão polêmica, não há dúvida, mas mesmo nessa polêmica, o Brasil tem sido o quarto colocado, quando teríamos um potencial de ação, já que nós temos aí, enfim, inúmeros lixões ainda pelo país, nós temos aí a necessidade de recuperação de áreas degradadas, ou seja, podemos captar recursos, sim, para diminuir a emissão de gás de efeito estufa e, dessa maneira, ainda ter algum insumo para o país, promovendo também justiça ambiental e justiça social. Professor, eu nem ia fazer essa pergunta, mas como a gente mencionou os lixões, eu fiquei pensando na política de manejo de resíduos sólidos, né? Que vez ou outra isso volta e para a população em geral acaba sendo complicado às vezes de entender tecnicamente isso. Então eu queria aproveitar a sua presença aqui, sua participação, já que tocamos nesse assunto, porque também é uma fonte poluidora. Em que local estamos disso? Falando em política, eu sei que essas políticas acabam sendo mais localizadas na esfera estadual, municipal, mas também há direcionamentos na esfera federal. Em que momento estamos com relação a esse manejo de resíduos sólidos, os lixões, enfim, evoluímos ou não? Veja, nós temos a Política Nacional de Resíduos Sólidos, foi do governo Lula, né? Ela deu um prazo que era de 10 anos para que os lixões abertos fossem eliminados. Infelizmente, isso não ocorreu. Nós temos de novo, né, a ampliação desse prazo. E temos aí, em função disso tudo, alguns problemas sérios, né? O principal problema, do meu ponto de vista, é que, na verdade, o lixão a céu aberto, ele se torna uma fonte de problemas de saúde, né? Desde a percolação, a penetração no solo, né, do material que acaba, a gente chama de chorume, a decomposição de matéria Sim. orgânica, ela é altamente impactante, ela pode trazer problemas seríssimos para o solo e para a água também. Nós temos também uma cadeia, né, de coletadores informais, que também, de certa forma, em condições muito precárias, acaba sendo associado ao lixão a céu aberto, que pode ser combatido, né? Eu recomendaria, por exemplo, o livro organizado pela professora Silmara, da EACHE, com a Luciana Ziglio, que acabou de sair, Os Catadores e a Invisibilidade, né? Mostrando claramente, né, como é possível, sim, pensar em alternativas de melhorar a qualidade de vida dos catadores, e, ao mesmo tempo, associar isso a uma política adequada que vai ter aí aquilo que a gente chama de todos ganham, né? Ganha o ambiente, mas ganha principalmente toda a cadeia envolvida, na catação e na reciclagem de materiais. Então, nós estamos, na verdade, infelizmente, muito aquém do que poderíamos estar, né? O setor que mais está um pouquinho melhor em termos quantitativos é do alumínio, por razões econômicas, né? Depois vem o papel, né? Mas quando a gente olha tudo que pode ser coletado, né, e todo o volume de material, mesmo o município de São Paulo, por exemplo, são vergonhosos, né, os números que nós temos aqui.
A cotação ela ainda é bastante informal. Nós não temos uma política pública, né? Já que a própria PNRS, né, Política Nacional de Resíduos Sólidos, ela preconiza necessariamente a participação das cooperativas, né? E nós não temos, na verdade, uma ação pública que reconheça essas cooperativas e, ao mesmo tempo, facilite o engajamento delas. Por exemplo, fornecendo aí insumos mínimos, né, que é uma instalação adequada, prensas, enfim, material de proteção individual para que esse catador possa atuar com segurança, em especial num cenário de pandemia como a gente está assistindo atualmente, né? Então, estamos muito aquém ainda, infelizmente, Maria Tereza, e poderíamos ter também, na própria ação da implementação da PNRS, uma captura de carbono, né? Já que a gente vai deixar de emitir, por exemplo, metano para gerar energia. Isso tem relação direta com o Acordo de Paris, né? É interessante você trazer esse exemplo que mostra que desde a coleta do lixo nós podemos influenciar, não é, para a diminuição dos gases de efeito estufa na atmosfera. É porque às vezes, né, professor, fica parecendo que é uma coisa do outro mundo, né? Ou uma coisa que não depende da gente, do nosso dia a dia, depende, né? Sem dúvida, a questão ambiental, como costumo dizer para os nossos alunos, é do nosso cotidiano, né? Quando você entra no ambiente, quando você sai, o que você come, como você descarta, o que você usa, enfim, tudo isso tem relação direta com a questão ambiental, né? E a gente não pode perder isso de vista nunca, né? E é muito importante também lembrar que uma ação pontual ela acaba repercutindo sim em esferas regionais e também na escala internacional, como é o caso, por exemplo, do lixo e a emissão de gás de efeito estufa, né? Quer dizer, o material que a gente deixa de usar para gerar energia acaba se tornando um gás altamente, com capacidade muito grande de reter calor, o que é muito ruim para todo o planeta. Muito bom. Wagner Ribeiro, professor do Departamento de Geografia da USP e do Programa de Pós-Graduação em Ciência Ambiental. Prazer em tê-lo novamente aqui, professor, e até uma próxima oportunidade. Até a próxima. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão.